Tá com outro pau. A gente tá aí. Vai, mano. Tá muito frio, tá muito embaçado. Tá muito frio, mano. Não é que eu coloquei o final de chave, mas tá com água. Isso aí tá bom, isso aí. E pra responder com quase mais novo. Isso aí tá bom. Tá barreira novo, mas tem que levar. Foi de sair ao contrário, mano. Por isso que ele arromba. É pra tu ter entrado pra pular, tu, mano. Tá molhando, tá molhando, é melhor. Mas vai pra mim, tá molhando ali, aí. Cheio. Esse foi mais um vídeo para a fundição Forte Sol. Hoje nós estamos derretendo ferro fundido. É ferro cinzento. Eu peço que você que vai assistir esse vídeo, que vai ver, se inscreva no canal, deixe seu like, comente com alguém. Que vai ser bom demais.